29ª vez. Eu gosto de ir lá na cachoeira. Pra caralho aqui, né? Eita doido. Deve estar aí uns 18, 19 graus aqui, eu acho. Pra menos. Tá sol, mas tá bem geladinho. Chegando aqui na entrada da Cachoeira do Chá, moleque doido. Agora tem um pedacinho de terra. Aí chega. Essa estradinha aqui, como tem muita coisa lá pra dentro ali, os caras passam a máquina direto aqui, ó. Tem um monte de pousada aí pra dentro. Eu acho que tem um camping pra esses lados aqui. Hã? Ai, caralho. Aqui mais devagar, senão nós vamos levar a queda. Eu não sou doido não, eu gosto de aproveitar a vida. A estradinha tá meio cheio de pedrisco, mas vamos que vamos. Ó, não tinha essa barraquinha não. Cachoeira do Chá. Chegamos aqui, ó, na Cachoeira do Chá. A moto fica estacionada ali, mais pra lá. E aqui é a entrada da cachoeira. Agora a gente vai pegar uma trilha, acho que dá 1 quilômetro ou mais a pé, pra dentro do mato aí. É nóis, vamos lá. O caminho é meio ruim. Chegamos aqui na Cachoeira do Chá.